É isso aí, pessoal. Quinta-feira passada recebi um convite do Adriano de Souza, mineirinho. Vou acompanhar ele aqui na etapa do WT, no Rio de Janeiro. E, pô, fiquei muito honrado com esse convite. E o treino, basicamente, cara, é a evolução das manobras do mineiro, né, cara? É aperfeiçoamento das pranchas, do equipamento dele também. A gente treina com vários tipos de prancha, né, vários tamanhos. E tem, a gente tira foto, a gente filma também, depois volta para casa, olha a filmagem. E com isso a gente tem a oportunidade de estar melhorando cada vez mais o surf dele. E a nossa expectativa aqui é arrumar um bom resultado. E ele já vem de um grande resultado, né? Um excelente resultado, ganhou Bells Beach. Então a gente está bem confiante, cara. Acordamos cedo todo dia. E esperamos, né, como eu falei, sair daqui, cara, um bom resultado para a equipe. Então, com esse vento sul, a condição do mar está bem difícil. Hoje de manhã ele tinha um call, né, uma chamada às 6:30 da manhã, eles passaram para as 11:30. É normal isso de um campeonato, quando a gente viaja o circuito mundial é assim que acontece mesmo, seja no Brasil, na Austrália ou nos Estados Unidos, eles vê a melhor hora do mar, a melhor condição, para quê? Para ter show de surf para vocês assistirem. Então, acredito, cara, que hoje, se o vento aumentar, não vai ter campeonato, mas a gente tem que esperar, né, a chamada da organização para ver realmente o que vai acontecer às 11:30 da manhã.